Oi, gente, sou a Caipira Chaira e no vlog de hoje vou pegar a lenha para fazer a fogueira do São João. E eu estou com a minha família caipira! Então vamos lá pegar a lenha agora. Então bora, irmão! Simbora! Bora, moleque! Estamos indo agora. E gente, ó, nós estamos sem um cinto, mas estamos andando devagarzinho. De busão. Mas eles têm que comprar um ônibus pra gente ir pro sítio. E aqui não achou no sítio. Jamile! É Jamile não, é Jamile, gente. É porque aqui é caipirona, minha filha. Aqui é sobre caipirona, é caipira. Vamos chegar lá e vou mostrar pra você, né, não, neguinho? Ô, neguinho. Oxi. Ô, gente. E voltamos! Voltamos! Uhul! Oxente, bichinho, estamos quase chegando, bichinho. Oxente, passou pelas plantações de mim, o senhor nem viu. Oxente, bichinho. Tem que subir no jegue, viu, pra pegar a lenha. Assenta todo mundo aí. Bichinho, já chegou. Então, gente, chegamos aqui no sítio, né, com a minha família, na estrada. É aqui a estrada. Vamos procurar as lenhas, bora. Simbora. Olha o pintinho da vizinha, vai pegar o pintinho pra nós. Vamos ter que subir no jumento pra catar a lenha. Botar da vizinha pra pegar os pintinhos. Vamos subir no jumento. Tem jumento aqui no sítio. Tira a chupeta, Bela. Mas, gente, chegamos aqui rapidinho. Já. Vamos achar as poiqueiras. Cadê as linhas daqui? Não sei não. Olha os patinhos daqui, vizinho, olha. Olha os patinhos, olha. Vai ver o patinho? Acharam um bocado aqui, gente, olha. Aqui já. Mas, gente, cadê o Caminho? Caminho, cadê o ruim daqui? Toma aqui, Cami. Toma aí, Cami. Joga não, Chara, parou. Joga daí. Ô, Jamile. Ela trabalha em equipe, vamos. Jamile. Ô, Jamile. Agora você vai dar pé? Só chover aqui. Acho que vai pegando. Nariz, aqui, olha. Segura aí, patrão. Toma, Cami. Tchau. Tu fica com cara. Ai, Acabou a frente. Então o tamanho desse daqui. Eita. Vai. Chega, merda, ajudar. Por enquanto a gente já conhece. Ô, Jamile. Ali, ó, no chão. Ô, Jamile, me ajuda aqui, hein, Jamile? Ô, Jamile. Já vai fazer cocô? Davids, olha pra mim. Cadê a arrumar alguma lenha, Ô, David? produção, os poicos ali embaixo. Vai catar mim, David. Olha lá, seus poços, deve ser um Siga, viu? Cai aí, ele cai. Vamos lá, gente. É a lenha pra fogueira de São João. Ai, meu braço. É caipira, viu? Eu vou lá. Hoje eu me dá. Hoje tem minha festa!
Pode ir colocando aqui. Imagina, vou botar o vizinho botando. Vem dar o vizinho botar aqui. Essa em cima da minha. Peraí. Camila em cima da minha. Aqui, Charla aí em cima. Vai dar. Vai dar. Aqui é caipira, a família capirou. Viva São João! Vizinho. Manda Hoje tem ameaçado. Tira Pepe, vem cá. Vai, beijo! Então, gente, tá esperando cantar caso, hein? Agora vamos fazer nossa fogueirinha do São João. Vamos, família. Vai dar vai entrar, vamos embora. A fogueirinha de nós. Vamos comer minha assada. Bora, Solta a bomba! Solta a Bomba! Estaria deixado. Vamos começar a chover. Vamos embora! Vamos embora? A gente brincou na nossa velha infância. Meus olhos, meu ânimo, alegria, um beijo da escuridão. Me abre o caminho. Meu melhor amigo é o meu amor. E a gente dançar, e a gente cantar, e a gente não se cansar. Sempre cansar, a gente brincar na nossa velha infância. Davi, Sim, manda um beijo. Melody. Melody, tira a pequena da boca dela, Charla. Melody. Então, gente, paramos aqui pra comprar os fogos de São João. Minha família já tá lá embaixo. Vamos lá. Ô, Jamile, vai-te embora, Jamile. Vai pra lá. Não é Jamile não, é Camille. É Jamile. É Jamile, que aqui é Jamile. Vamos embora comprar os fogos. Você, né? Tá. Jamile, olha ali. Chegamos aqui nos fogos. Esse aqui tá de quanto? R$8. Oi. Mãe vai comprar. Tanto faz, tanto... Ô, meu, eu quero 10. Não tem aquelas velhinhas, essas velhinhas que é bem grande que demora. Bem muito. Tem essa daqui. Olha, gente, que lindo. Bem É colorido, uma né? dessa, agora que demora bem muito. É qual? Acho que é essa, né? Essa é quanto? R$1. Eu vou querer esse. Tá. Vai então. Oi, Marquinhos. Ou o ET parece com a Ashley. É quanto esse? Essa daqui. Ele tá feliz. Isso é dos postais. Gente, olha aí, dos postais. Do fachado, né? Gente, olha o tamanho desse aqui, eu nunca vi não. É grande. Mas essa aqui que é bem grande. É dessa aqui, ó. É essa. E tem essa daqui. Vou falar pra Opa, eu vou querer uma dessas. Pera aí, calma. Essa aqui é a mesma, é? Essa é a belinha. Eu quero segurar uma, é muito grande. Então, gente, esses foguinhos aqui, ele vem com colar, gente. Que mostra aí. Acho que ela botou já. Ó, aqui vem com as bombas e vem com colar. Cadê o colar? Não, bomba não, Charla. É bomba sim, gente. É tipo um ioiô. Pode tu solta desse. Ioiô, cadê o colar? O colarzinho aqui, abre aí o colarzinho. Cadê o colar? Acho que ele é secundário. Colar aí. Cadê o? Abre aí. Não, isso é mexer. Isso aqui não vai colar, não. Peraí, isso não vai nem aumentar. Gente, olha, caiu. Esse daqui é a caixinha. É um ET. Esse daqui vem, gente. Esse é o quê? Esse ela botou, não foi estrelinha, não foi? Não, isso aqui é... É bem bonitinho, bem charme. Aí eu vou querer também. Cadê o seu? É a mesma coisa. Que lindo, gente. A focagem na câmera como é rápido agora. Fiz um maluco, ele é pequenozinho. É um ET. Ui, pai, cuida da Vamos caixa. testar o foco da câmera. Mostra tu e mostra ele assim, viu? Ué, deixa eu falta desse aqui, é? Lá. É desse ou do outro pequeno? Ok.
Calma. Você quer desse ou desse? Já botou Mas não tinha uns tracos antigamente, não era desse não. Não tinha uns tracos. Vai, Não é desse aqui, ó. vai, Era desse. vai. Então a gente tá tentando comprar um fogo. Agora não, é fogueira. Agora pra gente fazer a fogueira, né? Tá só os milho agora, cadê os milho? Milho, cadê os milho? Vou gastar tudinho, tudinho. Eu vou gastar mais tudo. Eu vou gastar tudinho. Eu que vou gastar. Vou comprar um milho agora. Olha de cachorro. Deixa ela vai abrir em casa, mostra o cachorro, viu, mãe? É pra Você fogueira. quer soltar o fogo, é pai? É pra fogueira. Deixa eu dar uma ela pra ela soltar. Solta desse aqui, ó. Davi agora quer também, ó. Eita, meu. Não, esse é melhor. Toma. Vai soltar desse aqui. Olha, Davi. Ai, compraram milho, não sai do lugar. Não sai do lugar mesmo. Compraram milho. Hoje vai ter minha assado. Ô, pão assado. Bora ver pão rasquinho. Bebe emburrada, querendo soltar tudo agora. Gente, vamos fazer a fogueira agora. E vamos soltar os fogos. Como nós se arrumar, nós voltamos pra vocês. Não! É. Então vamos lá. Passe mágica. Tcharam! E gente, já fizemos nossas fogueirinhas aqui. Olha como é que tá. E agora nós vamos soltar. Daqui a pouco nós vamos soltar os fogos, não é? Já estão arrumadas, vamos ver a roupa de cada uma. Primeira viagem. Pai, a minha vai ter festa da casa de Melody. Olha aí a minha dela. E a luz dele? Cadê a de Davids? Ali tá a de David. Olha o rapazinho aí, ó. Olha o sapatinho. São João. Cadê a mamãezona? Bota a mamãezona. Olha, combinando com o Neste, Lenha. Olha. Então eles são iguais, gente. Então vamos soltar fogo agora, né, gente? Eu não vou pegar fogo. Sai daí, vai pegar fogo, menino. É porque as duas vai fazer A, B, C, D, Mamãe linda, olha. Esse aqui é para o público da Chalha, peraí. Tem um aqui especial para o público da Chalha. Qual é? Qual é esse? Esse aqui é para o público da Chalha, viu, gente? Esse foi o quê? Feliz São João para todos vocês. Eu vou soltar esse aqui. Só o botão, né? É. Peraí, Melody. Mamãe vai dar. Vem cá, gente. Coloca aqui. Aqui. Sai de um meio, viu, Melody? Será que é furacão, é? É. Todo mundo dando tchau no final, viu? Sai, Melody. Chega. Feliz 2019! Festa Juninas! Ô mãe, já tem aquele que ficou lá. Vou dar, Melody. É o que ficou lá. Ela vai ligar pra tu. Ele, é qual que tem um bonequinho? Esse é qual? Vamos ali, Davids! Davids! Ei,
amarelinha. Tem 3. Dá uma, dá. Não!